Segunda-feira de manhã. E ó, uma arrebentada, uma nova. E vamos lá trocar. Mas não é eu que vai trocar, é o Chico lá, ó. Agora, olha. Pronto. Essas três, Sasha? É duas de lá e duas de cá, né? A outra de lá tá boa. A outra de lá tá boa. Mas sabe que é bem igual você falou mesmo. Eu vou pegar umas de reserva, né? Já deixa duas debaixo da. Aí, ó, pessoal. Colocado lá, ó. Aí, ó. Tamo de braçadeira nova. E cadê a língua do sogro? Aqui. Lá, ó. Sempre tenho no caminhão. Meu pai, como que os antigos falam, Chico? É o arame? O arame, o alicate, e agora a modernidade é a língua do sogro. Deixa eu sair daqui antes que o Chico pegue e feche um junto. Senhor, manda um alô aí pro povo. Quanto tempo já de mecânico? Eu tenho 25 anos aqui. 25 anos aqui. É. Mas não que sou velho, viu? Cada um na sua profissão, né? Cada um, né? Mas não que sou velho, viu? Não, é experiente, Chico. Não é velho que fala, é experiente, né? Aí, ó. O Chico tá fazendo academia cedo já. Dói todos os braços. Tinha que. Eles tinham que fazer mais leve esse negócio. Por aquele eletrônico, né? Que só aperta, né? Automático. Tá aí, ó. Fica a dica aí pro pessoal da engenharia. Por favor, ajuda nós. Ai, deixa eu descer aqui antes que eu caia. Para descer é mais fácil. Hã? Para descer é mais fácil, vai mais. Difícil é pra subir, né? Mais leve. Eu nem. Você sabe que lá na minha cidade tem um rapaz que trabalha com macaco hidráulico? E ele foi. E não, ele não basculou ela inteira e foi embaixo, só metade foi embaixo pra arrumar e caiu ela em cima dele. Olha, mas foi milagre. Aí, ó, pessoal, então ficou aí, ó. Vou levar a velha pro chefe ver, né? Tem que levar. E o Chico trocou, deu tchau pra todo mundo. E tamo tudo essas máscaras, Deus querido, né? Vou falar pra vocês, viu? Aí, ó, vai dar pra rodar mais uns 200 agora. Ou mais. Beleza, pessoal? Fique com Deus aí. Tudo de bom.